Boa rapaziada, bora pra mais um vídeo aí no canal. Hoje eu vim aqui fazer rabiola, mano. Precisando fazer umas rabiola aí pros pipa aí. E eu vou fazer umas rabiola de Baruel, entendeu? Mas antes eu vou cortar as fitinhas aqui, ó. As fitinhas brancas já tá cortada já. Depois é só amarrar, entendeu? Aí eu vou cortar agora as fitinhas pretas. Essas aqui. Corto no estilete, que é bem mais fácil, mais rápido. Acompanha o vídeo aí até o final, aí já deixa o like aí, se inscreve no canal. Vamos. Isso aqui é rebarba, não usa mesmo. Isso aqui não usa pra nada. Vou jogar aqui pro canto aqui, depois jogar fora, né? Vou cortar aqui pra ver. Vamos ver como que vai ficar, né? Queria fazer umas rabiola coral também para chamar a atenção, né, no céu azul. Tá ficando esse céu aí bonito de manhã. Colocar o pipa da rabiola preta e branca no céu azul fica top. Rabiola camaleão, né? Igual o Lhote fala. Camaleão. Eu falo coral quando eu vejo a rabiola assim. Rabiola coral, ou se não, rabiola malhada. Vamos que vamos aí, vamos ver como que vai ficar. Quando eu fazer as rabiolas, eu vou fazer o vídeo, vou estar mostrando pra vocês aí. Como ficou a rabiola, como ficou o pipa, certo? Por isso que eu falo pra vocês acompanhar o canal aí, já deixa o like, se inscreve e ajuda nós aí, família. Na luta aí, atrás de conquistar, né? Pode deixar essas barbinhas aqui, é chatinha. Tem que cortar ela direito, não sai errado. Deixa eu já cortar ela aqui, senão ela vai me atrapalhar depois. Cortei toda a fitinha aí. Tirei essas rebarbas, né? Que atrapalha. Aqui, dependendo do tamanho que ela ficar, eu corto no meio. Elas grudam na mão, mas isso aqui é de menos, certo, rapaziada? Aí, ó, como ficou, ó. Certo? Esqueci de cortar a outra rebarba, que é pra ela não ficar fechada, né? Mas, ó, fitinha Baruel. Vou cortar ela no meio, né? Que é pra mim poder fazer duas fitinhas, entendeu? Tá tudo cortado aqui. Vamos só amarrar depois, né? Deixar aqui, ó. Esse estilete aqui que é perigoso, família.
detalhe aí pros rabioleiros aí, ó. A rabiola vai ser feita de chilena. Um pouquinho que eu tenho aqui, certo? Esses rabioleiros aí ficam cortando minha rabiola. Quero ver cortar minha rabiola, hein? Hoje mesmo cortaram minha rabiola hoje. Lá na Etelvina, lá, tá empinando de lá. Os caras cortaram minha rabiola. Quero ver cortar agora, viu? Rabiola de Baruel o Cerol. Esses rabioleiros aí. Não sou de fazer isso não, mas hoje me deixaram nervoso, hein? Sério, hoje eu fiquei boladão. Cortaram minha rabiola. Tá muito na mão, sério. Mas pense na rabiola leve que fica. Leve, top. Vou comprar as fitinhas aí que o Léo me passou. Falou que é top também as fitinhas. Ele falou que vende já a fitinha cortada de Baruel. Vou comprar ela. Mas elas não ficam grudando na mão. Essas aqui é de saco de lixo. Embalixo. É bom, mas o único ruim dela é que ela gruda muito na mão. Entendeu? Então vamos que vamos, família. Precisa entender quando ela ficar pronta aí, colocando pipa no ó, entendeu? Tentando fazer devagar para não cortar a fitinha, porque tá com cerol, né? Capaz de cortar a fitinha. Thank you.
que é rebarba. Deixou a fitinha assim. Acho que era rebarba. Vou tirar fora aqui. Daqui a pouco eu vou ensinar pra vocês como fazer um paraquedas. Já acompanha nesse vídeo mesmo aí, que eu vou ensinar pra vocês como fazer um paraquedas com esse saco solar aqui, ó. Isso aqui é saco de lixo, família. Eu compro no mercado. Vou ensinar vocês a fazer paraquedas. Vou fazer um pra soltar amanhã no campeonato que eu vou filmar amanhã. Vou tentar soltar um paraquedas lá também. Fazendo de tudo para não grudar, família. Mas mesmo assim tá grudando. Gruda tudo essa setinha aqui.
branca, como já tá cortada, é mais fácil. Eu vou tentar parar o vídeo. Parar o vídeo não, vou continuar aí, mas eu vou tentar abrir elas. Vai ficar mais fácil. Tá grudando muito. As pretas aí. Corta de outro jeito que não deixa a fitinha fechada assim. Já corta já pra, só amarrando. E até agora eu não aprendi a fazer isso aí. Meu tão já me ensinou um monte de vezes como fazer, mas esqueço. Acho que eu vou abrir mesmo, hein? Tá me atrapalhando muito isso aqui. Demora mais, mano. Vou abrir a fitinha aqui. Terminar só essa rabiola aqui para eu poder abrir a fitinha aqui.
não vou conseguir fazer, não. Tá me atrapalhando muito. Perceberam que a branca é bem mais fácil de fazer. A branca é bem mais fácil. A branca você já tá aberta mesmo, é só você amarrar. Ela gruda só um pouco também, mas dá pra amarrar. Agora a preta é chatinha. Tem que amarrar a preta agora.
quase terminando já. Virou a linha. Aquele papelãozinho de leve, né? Pra poder enrolar a rabiola. Já tá pronto aqui. Só ficar aí amarrando. Vamos dar um jeito nessas fitinhas aqui, né, família? Pelo amor de Deus. Haja paciência pra ficar abrindo essas fitinhas, né? Aqui, ó. Corta aqui já. Deixar tudo separadinho já.
Tinha gruda, hein, família? Você é louco. Nossa senhora. Ter paciência. Oi? É, galera, bagulho é de ódio. Fazer isso aqui dá trabalho, hein? Vai ficar top no alto. Essas rabiolas. Levinho, pipa, desbica muito. Vocês vão ver aí, vocês vão acompanhar os vídeos aí dos pipa que eu vou colocar. Vou fazer os vídeos aí pra vocês verem.
bora lá. Vamos começar então a fazer já as outras rabiolas. Deixa eu pegar a linha aqui. As abiola. Bora amarrar, né? Aí, galera, ó, bora amarrar as abiola aqui, ó. Vocês veem. Certo? Opa, bora. Mais fácil. Olha. Diferença. Vou pegar as de cima melhor, pra não grudar com as outras. Não gruda mais com as outras, não. Bem melhor. Top, hein, família? Céu azul, os pipa preto e preto, da rabiola preta e branca, fica top, hein? O azul, todo azul da rabiola preta e branca, laminado da rabiola preta e branca, vai ficar show, hein? Céu azul. Vou filmar pra vocês verem. Vocês veem que não é mentira, fica top.
os outros falam, ah, demora muito fazer a rabiola. O que importa não é demorar, família, é o capricho, mano. Tem que caprichar nos seus pipas, entendeu? Ainda mais pra você que vai empinar. Você tem que caprichar. Quando você fazer um negócio que você chegar lá na hora, não vai responder o pipa, vai ficar pesado, entendeu? Tem que fazer no capricho. Tem essa de demo. Ah, demora muito pra fazer. Vai fazer a bola com pressa pra quê? Chega na hora ficar passando raiva? Não, aqui ó, de boa. Fazendo minhas abelhas de boinha aqui, ó. Entendeu? Vou chegar lá, desenrola a rabiola, coloca no pipa. De boa. Já era, pipa pro alto. Nem me mato. Capricha, família. Capricha nos seus pipa, mano. Olha isso aí, ó. Olha as abiolas aqui, ó. Que eu faço, ó. Não sei se dá pra vocês verem aí, ó. Quase caiu, ó. Do pânico ali, a laranja. Tudo capricha, família. Fica top no céu. Entendeu? Agora eu vou fazer um negócio pra não responder no alto. Vou laçar, o pipa não responde. Não, faço no capricho, na calma. Entendeu? Capricha, capricha no que você gosta. Depois você não ficar passando raiva. Tô de boa aqui, ó. Só fazendo minhas abiolinhas. Pra não poder empinar.
Os caras cortar minha rabiola agora. Vão se lascar. Cerol. Cerol na rabiola. A linha tá até grossa, ó. Costura da linha. Cerol, filho. Vou cortar minha rabiola mais não. Igual hoje não. Vou cortar um pedaço aqui desse papelão. Eu vou lá aqui. Vê como que a fitinha rola, gruda muito. Pronto, mais uma. Fazer a rabiola. Dá uma mão aqui. Vou começar mais uma aqui. Thank you.
Mesmo não gosto de fazer rabiola não, rapaziada, mas eu faço, entendeu? Pra mim ainda eu faço ainda, porque tem que caprichar, entendeu? Pra você poder empinar seu pipa. Já de você empinar o pipa que você não vai responder, você só vai passar raiva. Então aqui não, aqui ó, você faz de boa, entendeu? Tinha branca agora. Vocês veem que a bela é tudo preta e branca. Vai ficar top, hein? É louco, fico só imaginando.
Vambora, né, família? Esse vídeo aí vai sem edição, hein? Certo? Sem edição. Vou editar, não. Sem edição. Certo? Fazendo mais uma violinha aqui de boa. Certo? Na minha casa. Só mostrando pra vocês que o capricho nos pipa é top. E vocês vão ver os vídeos dos pipa no alto, hein? Violão coral. Acabando aqui já, família. Thank you.
hora, né? Fazer essa aqui, ó. Essa aqui vai ser diferente. Essa aqui vai ser branca. Ter sempre alguém falando. Acho melhor sair na luta do que você ficar me assistindo e me ignorando. Quem é o cara do momento? Tá todo mundo comentando. Mas conheço bem todas as ruas que tô passando. Os bicos tão se perguntando: quem é esse favelado na Porsche do ano? Que sempre passa aqui roncando, é cinco no pente aqui tá na frente mamando. Já sabe bem qual é o plano, conforme nas costas só vê mais dinheiro entrando. E ela se amarra no malandro, quer se exibir quando me vê se aproximando. Quer doce, pede MD. Que decida que diz a sensação de poder. Se quer me ter, só quer me ter. Trouxe amiguinha nova, 12 horas de prazer. E aqui tem pra você escolher. Nas praias de RJ tem uns malacas de SP. E sempre chique como deve ser. Buscando umas putas, nós te ensina a viver. Nós te ensina a viver. É fome. Fome. Vou comer já já, família.
Você que tá chegando agora aí, família, já vai deixando o like aí, se inscrevendo no canal e ativando o sininho de notificação, hein? Me acompanha aí, família. Acompanha aí o Ed do Ré. Cara que só toma ré. Tinha branca, vamos pra preta, né? Que brincar de amor quando quer vir.
Show, família, show. Já era. Deixa o like aí. Se inscreve no canal. Bateu uma fome já e tô com fome. Certo, família? Já deixa o like aí, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação. Aí, ó. Top, né, esses aqui. Tinha mostrado aí no vídeo anterior deles, fazendo a rabiola deles. Aí, ó. O pânico. Esse vai botar um pânico mesmo. Top, família. Deixando o like aí pra nós aí. Já se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. Ajuda nós aí, família. Tamo junto, que Deus abençoe todos vocês. É nóis. Thank you.